nas voltas do meu coração. Tinha um gosto enorme pelo desenho, né? Achava o desenho sempre uma forma de expressão mesmo, assim, ficava impressionado, inclusive, quando a mão desenhava, e eu me encantava com aquilo, mesmo quando os desenhos não eram artísticos ou tinha alguma, né, sempre me lembro dos lápis de cor e lembro dessa parte melhor. Me lembro também quando fui alfabetizado, que aí inventado que a expressão podia ser outra, né, que era da escrita, e a gente fica mais restrito à escrita e do desenho. E aí eu fui procurando outras maneiras de suprir isso. Então o desenho sempre me acompanhou mesmo. Tanto que quando eu fui para a universidade, eu fui pela física, né? Eu entrei na Federal, na Universidade Federal, fazendo física. E dentro da universidade é que eu percebi, ainda buscando os desenhos, as outras expressões, né? Em frente ao ISEX, onde era a escola de física, tinha toda uma universidade, né? E eu fiz valer esse nome universidade, eu acho, sem saber muito, né? Vi aquela grande possibilidade de descobrir as belas artes, né? A história, a filosofia e a própria física também, que me encantava, né? Mas aí eu comecei a entender outras coisas, porque eu fui ver os artistas, né? Como se forma um artista, né? E aí, na hora que casou belas artes, história, filosofia e a própria física, foi quando eu percebi que era arquitetura. O Bahia é um sujeito extremamente generoso, é um humanista, e ele compartilha muito de uma definição de arquitetura de um arquiteto italiano chamado Aldo Rossi. É um teórico da arquitetura que deixou um legado importantíssimo, tanto pelos edifícios que ele construiu, mas também pela obra teórica que ele nos deixou. E o Aldo Rossi diz o seguinte, que os valores permanentes da arquitetura são a construção de lugares mais propícios à vida e de qualidade estética. Então eu penso que o Bahia tem essa visão da função do arquiteto e essa visão da função do professor. E foi com base nesses conceitos que ele construiu junto com os colegas e enfrentou várias dificuldades nesse processo, né? Mas foi com base nesses valores que ele atuou como coordenador do curso de arquitetura por muitos anos e vem atuando como professor e como profissional arquiteto. Me lembro quando eu entrei na escola de arquitetura, a primeira vez, eu falei, meu povo, meu lugar. Né? E assim foi feito. Né? Aí me encantei e descobri que eu poderia participar do mundo, né, de uma forma mais artística, talvez. Né? Mas nessa arte conformadora e transformadora de espírito, que me transformou, inclusive. Né? Falo isso com muita humildade, porque acho que a arte todo mundo tem um pouco, e uns desenvolvem mais, outros menos. Mas aí eu descobri que com a arquitetura e a habilidade do desenho, talvez o dom, né, que não é artístico, né, que o desenho arquitetônico tem outra expressão, né, eu fiquei muito à vontade. E aí eu descobri que eu tinha uma habilidade, inclusive, talvez essa sensibilidade pelo desenho e tudo, transformar isso numa ação mais transformadora. Assim. Me vi um sujeito talvez mais com vontade de fazer algumas coisas pelo mundo, né? E descobrindo na arquitetura essa possibilidade de inventar ou intervir na realidade, de propor uma sociedade melhor do que somos, né? Ao contrário de que todo mundo possa pensar que um arquiteto seja o elitista ou o artista, né? Na verdade, o nosso comprometimento é de transformação, né? Da realidade. Uma esperança de que a vida pode ser melhor, né?
que a profissão tem o que dizer e o que fazer para a cidade e para a vida ser melhor. Quando penso, mesmo no dogmatismo da ciência, ou quando percebo, dentro do próprio cidadão comum que sou, né, o senso comum, eu me volto e me encontro um ser no mundo, né? E isso me move muito, né? Quando as pessoas falam assim, ah, você é um político. Sim, nesse sentido, né? Com a capacidade ou habilidade do trato das relações humanas, né? Que vai estar, e essas relações, esse trato, essa habilidade de tratar o outro, né? Porque a arquitetura também é para o outro, né? Essa habilidade que eu me encontro como sujeito político, né? De trato das relações humanas, que procura uma sociedade melhor, né? E nisso me vejo o ser político, quer dizer, não é a politicagem que a gente está, né, infelizmente, viciados, né? É nesse trato as relações humanas a favor ou com a ideia de obter um mundo melhor e uma sociedade mais justa, alguma coisa nesse sentido, né? No trabalho para o coletivo, né? Para o bem comum, né? E aí eu fui, por isso que eu cheguei na arquitetura, e foi por isso que eu voltei, depois de formado, à própria universidade. E com esse espírito, ele sempre agregou muitas pessoas em volta dele. O que eu acho que é a semente de qualquer escola, né? Na arquitetura também, né? Uma pessoa reconhecida, né? No meio arquitetônico, sempre muito querido, né? E eu creio que ele trouxe tudo isso para a PUC também. Essa compreensão e o saber, né? Eu acho, discernir o que um é capaz de fazer, o outro é capaz de fazer e ter essa aceitação e, ao mesmo tempo, essa capacidade de orquestrar as diferenças. Ela me permite ser esse sujeito político, né? Porque ela tem essa obrigação, né? Tá na moral dela, de refletir a sociedade onde que ela está inserida. Infelizmente, a gente tem, às vezes, pouco tempo, né? A própria universidade deveria pensar mais, né? Nessa situação de não ser só necessariamente a comunitária ou a pública, mas de ser essa instituição social que tem como princípio a sociedade, né? E deve criticar a sociedade, né? Propor um mundo melhor. Ele também tem muita facilidade, assim, com essa área de humanas. Às vezes a intelectualidade, né? E mesmo o conhecimento mais trivial, até o mais arrojado, né? Mas isso acho que me faz um sujeito feliz, feliz e emocionado com as coisas, encantado, né? Assim é que eu me percebo o sujeito político, né? Que me moveu e que descobriu pelo desenho, né, outras maneiras de se revelar e participar e conviver, né? Essa é a situação. Por isso que às vezes eu me percebo diretor, né? Não vou falar que chego nesses lugares sem querer. Claro que tem todo, nesse sujeito político, tem todo um ser da intencionalidade, né? Também entendo que o vento só toca a favor para quem sabe onde vai, né? E então a gente tem comigo uma direção, né? Que é às vezes um pouco difusa, mas que eu tenho construído isso de alguma maneira e que o mundo e a vida têm sido generosa comigo. Isso é fato. Ele trabalha muito e mesmo por isso, acho que são assim raras as vezes de ver ele assim muito estressado com alguma coisa ou não tá sorrindo, não tá assim aproveitando o que faz.
roda moinho, roda peão. O tempo rodou num instante, nas voltas.